Olá, olá, meu amigo, minha amiga. Bom dia, boa tarde, boa noite. Por cá, seu amigo Rômulo Cássio, transmitindo diretamente aqui da Itália para você que está aí do outro lado, sentado no sofá e com o cinto de segurança passado. É isso aí. Seja bem-vindo. Você que está chegando agora no canal, não esqueça de se inscrever neste canal maluco que mostra a realidade aqui da Europa sem nenhuma fantasia. Seja muito bem-vindo. Você que já é inscrito, não esqueça do like, seu comentário também é muito importante. E vamos que vamos, estamos indo aqui para uma área onde iremos abastecer. Espero que dê certo, porque as coisas são duvidosas por cá. Então, vamos até uma área, uma bomba, para abastecer. Começa a partir de agora mais um vídeo no Vida Imigrante de um Brasileiro. Gosta do canal? Então contribua assistindo aos vídeos publicitários, compartilhando, se inscrevendo, dando seu like e comentando o nosso conteúdo. Aperte os cintos e boa viagem. Estamos na região de Roma. Esta pista é a A1 e a gente vai chegar lá devagarinho. Estamos a 15 quilômetros da bomba onde iremos abastecer, se tudo der certo. E depois de lá vamos seguir rumo à carga, que será um granulado que iremos carregar para a França. Então fica aqui comigo. Desde já agradeço a sua companhia e sua paciência. Espero que esteja tudo bem contigo, porque comigo está tudo bem. E vamos que vamos. Vá curtindo aí um trechinho da estrada. Asfalto muito bom. A1, região de Roma. Lá na frente você já pode avistar a bela Roma. E por cá vamos nós. Grande abraço aos meus amigos aí de Felizlândia, também tem o pessoal de Três Marias em Minas Gerais, pessoal de Patos de Minas também está aqui com a gente, tem gente de todos os cantos do Brasil e do resto do planeta. Tamo junto. E já lhe perguntando, por que você ainda não deixou o seu e-mail lá na lista de e-mails do Vida Imigrante? Está perdendo tempo? Acesse aí na descrição do vídeo o link que vai lhe dar, vai te levar lá para a página de captura dos e-mails. Lá você vai deixar o seu nome e seu e-mail de contato. Para que isso? Para você participar dos futuros sorteios que estarei fazendo aqui no Vida Imigrante. Uma forma que eu encontrei para retribuir o carinho de todos vocês para com o canal e para comigo, né? Então serão camisetas, bonés, chaveiros, canecas. Então entra lá, deixa o seu nome e seu e-mail de contato. Tá certo? Estou aguardando por ti. E por cá seguimos nós. Agora, temperatura em torno aí dos 17 graus. Tá uma temperatura boa. E a gente vai seguindo, seguindo, seguindo. Aqui vamos nós. Sem muito estresse. Deu para fazer hoje? Bem, não deu, fica para amanhã. É assim que tem que ser. Daqui a 600 metros, mantenha-se à esquerda na direção de Roma Centro. Show de pista, show de pista. Um dia nós teremos um asfalto assim no Brasil, se Deus quiser. Pensamento positivo. É só acabar com os ladrões aí na política que resolve o problema rapidinho. Tome uma das duas faixas esquerdas. Sentido Roma. Você não faz ideia, você não faz a ideia do tamanho que é estar ao redor da cidade de Roma, cara. Isso aqui foi o berço da civilização. Impérios romanos, grandes reis, grandes decisões e grandes fracassos aconteceram aqui nesse território. Esse trechinho que nós estamos
passando aqui com os pneus do caminhão. Por aqui passaram grandes cavalgadas de reis e rainhas, grandes nomes da nossa história. É isso aí, cara. Você não faz ideia do que é estar aqui, cara. Eu viajo, eu faço uma viagem. Como diz? Eu faço uma viagem na maionese. Pena que eu não consigo entrar com esse caminhãozinho no centro de Roma, senão eu entraria. Vai me acompanhando, vai me acompanhando. Eu olho para essas árvores, eu imagino, eu olho para as montanhas que tem ao redor, eu fico imaginando o que que essa natureza não presenciou nos séculos e séculos passados aqui nesta região. O que que essa terra que está aqui, ó, essa terra que está aqui do lado, quais foram as pessoas que pisaram nessa terra? Então passa isso tudo na minha cabeça, cara. Eu faço uma viagem na maionese. É coisa de maluco, mas fazer o quê, né? Agora é torcer para chegar nessa bomba e conseguirmos abastecer, porque o problema aqui é que tem lugares que tem bombas que o cartão passa, tem bombas que o cartão não passa. É um negócio meio abacalhado, meio maluco, mas a gente chega lá. No stress. Vamos aí a mais uma portagem, mais um telepass. Tô gostando desse telepass, viu? Polícia do lado direito, parando todo mundo. E eu tô correndo deles. Nós não vamos entrar em Roma, mas estamos indo sentido centro. Então vamos ver o que vai dar isso aqui. Vai que a gente chega lá. Eita! Não me preocupo. Mas não me preocupo mesmo. Daqui a 3 quilômetros, mantenha-se à direita na direção do Stuttgart. Velocidade nesse trecho é 70 quilômetros. Não tente andar assim, ó, porque senão você leva uma multa. Para variar, até o céu aqui na região de Roma é mais bonito. Impressionante. Desde ontem eu estou andando aqui na região e o céu o tempo todo assim, ó. Mantenha-se à direita na direção do Stuttgart.
complicado. Quero ir nesta bomba. Pessoal, atendimento aqui no posto espetacular, cara. Simplesmente espetacular. Pela primeira vez aqui na Europa eu tenho um atendimento no posto como se tem no Brasil. Tem o frentista, o cara veio, me atendeu e me perguntou se eu era português. Falei que eu era brasileiro. Quando você menciona que essa dica aí, que essa dica fique para todos os brasileiros que estão vindo aqui para a Europa e para todos que estão aqui. Valorizem mais a sua bandeira, a bandeira do Brasil. Pessoal todo, quando a gente menciona que a gente é brasileiro, o semblante deles mudam. O semblante do pessoal muda quando a gente fala que é brasileiro. Nós somos vistos com outros olhos, pessoal. E então vamos valorizar mais a nossa pátria. O pessoal trata a gente de forma diferenciada. Sim, eles tratam a gente de forma diferenciada. Queira você, queira ou não queira, você é tratado de forma diferenciada. Basta valorizarmos a nossa bandeira. Certo? Então não adianta ficar aí tentando falar como português, querer desfazer da sua bandeira, se as pessoas que são de outras nacionalidades valorizam o seu país. Todo mundo vê o Brasil com outros olhos. É diferente, o tratamento é diferente, eu já tive provas disso. Então vamos valorizar aí mais a nossa bandeira. Mas voltando lá ao assunto da bomba, atendimento espetacular. Próximo aqui ao mercado, a entrada para um centro de distribuição, tipo um Ceasa. E atendimento espetacular. O cara que fez tudo, eu só passei o cartão de crédito. Só fiz isso. Primeira vez. Já estava até desacostumado disso, né? No Brasil nós temos os frentistas, né? É assim que a coisa funciona. Bora lá agora para o carregamento. Acho que não vai dar tempo de chegar lá, porque ainda faltam 394 quilômetros e eu só tenho mais, deixa eu ver quantas horas de volante. Tenho só mais 3 horas de volante, então não vai dar tempo de chegar. Mas não deu para fazer hoje, faz amanhã, né? É assim que tem que ser. Vamos que vamos. Devagarinho sempre. Vou mostrar aí mais um pequeno trecho aí para vocês. Eu sei que eu tenho que retornar. Aonde vai ser o retorno é que eu não sei. Velocidade 30 km. Daqui a 1 km, faça a inversão de marcha. Que atendimento, cara. Que atendimento, né? O rapaz ficou conversando comigo em italiano. A gente consegue entender. Ele
falando devagar e a gente falando devagar, os dois se entendem. Aí quando eu mencionei que era brasileiro, ele pensou que eu fosse português, depois pensou que eu fosse argentino. Aí eu disse que eu era brasileiro, brasileiro. Aí ele abriu o sorriso e eles se abrem melhor com a gente, com nós brasileiros. São mais receptivos. Não me pergunte por quê, mas eu acho que é pela simpatia, pelo nosso jeito de ser, que é único, né? O brasileiro pode estar carregando água na cabeça que ele está com um sorriso no rosto, né? Eu tinha um patrão português que ele falava em tom de ironia que ele não entendia os brasileiros, que os brasileiros pode estar carregando lata d'água na cabeça que está sorrindo. Eu peguei e respondi para ele: olha, vai chorar? Vai adiantar alguma coisa? Se eu estiver chorando, então vou sorrir. Vai que pega, né? Vou sorrir para ver se melhora. Não adianta chorar. Porque aqui, o negócio deles é que qualquer probleminha que tem, abre o berreiro e sai fazendo merda com a vida e por aí afora. É assim que eles encaram a coisa. Aí entra aquele negócio, né, cara? Fé num ser supremo. Não estou aqui para falar sobre religião, mas quem não tem fé em um Deus, em um ser supremo, qualquer dificuldade que enfrenta, derruba a pessoa. Suicídios, a gente vê isso demais, né? Ultimamente tem acontecido isso demais com os jovens. Suicídio, tentativa de suicídio, loucuras de todas as formas, né? Aí quando a pessoa tem uma crença, que a pessoa tem uma fé, né? A pessoa acredita em um Deus, existe um ser supremo acima de nós, que nós não somos nada, as coisas ficam mais leves, né? Agora, para quem diz que não conhece, as pessoas dizem que não acredita, né? Que não acredita, mas quando está passando o aperto, o primeiro nome que vem: ai meu Deus, né? Não é assim? Vai passar um aperto, que o cara ali bate no peito e briga que não existe Deus, que isso é invenção. Mas a hora que ele está para cair no buraco, o primeiro nome que ele grita: ai meu Deus, né? Então é muita contradição, né? Diz que não existe, mas na hora do aperto chama pelo nome. Então eu acho que são esses o motivo que nós brasileiros somos vistos com outros olhos. Eu sei que vai ter português aí no canal aí que vai gritar, que vai falar que eu estou falando bobagem, mas ele sabe que não é bobagem. E 99% da galera que está aqui vai concordar comigo. Mas sempre tem aquele, né, Zé Ruela, que se acha superior a todo mundo, né? Então, fazer o quê, né, meu amigo? E nós continuamos por cá. Vamos seguir agora sentido a Grosseto. Grosseto, acho que é isso mesmo que pronuncia, Grosseto. Saia na primeira saída da rotunda para a Via Tiburtina Valeria. Vamos carregar um granulado para a França. Vire à direita para a Via de Marco Simone. A seguir, entre na rotunda. Vire à direita. Tem buraco nas ruas. Olha só, cara, coisa que ninguém mostra. Aqui no Vida Imigrante você vê. Região de Roma tem buraco nas ruas. Olha só, meu amigo, que legal. A bela Roma tem buracos na rua. Vai vendo, vai vendo.
Antigamente nós éramos reféns, né, das emissoras de televisão, então a gente só via coisas maravilhosas, né, coisas belas, centros históricos, né, lugares preparados para receber turistas, né, e a periferia ficava esquecida. Ninguém, não me lembro nunca de ter assistido a algum programa de TV que mostrasse periferia das grandes cidades mundiais. Não me lembro. Hoje, cara, isso aí caiu tudo por terra. Os canais estão aí, YouTube está aí, nós estamos aí para mostrar a verdade para todo mundo. E ainda tem gente que esperneia, que xinga, que eu estou mostrando coisa que não deve. Coisa que não deve. Tem que mostrar tudo, cara. É aí, ó, tem reformas na pista, tem pista de terra aqui do lado. É assim que a coisa funciona, é normal, faz parte da vida. Olha aí, ó, o pessoal trabalha. Antigamente, mostrava-se a Europa na televisão, parecia que só tinha milionário, né? Que não existia pobre. Não existe pobre na Europa. Até uns 20 anos atrás, 10 anos atrás, quando a TV reinava, né, na vida das pessoas. Hoje ninguém assiste mais televisão. Televisão hoje existe só para poder assistir canal do YouTube, igual a galera aí mesmo fala. Tem amigos aí, seguidores aí, que disse que só liga a TV, que é do tamanho da parede da casa, somente para assistir o canal e outros canais também. Mas ninguém assiste mais TV aberta, TV por assinatura, às vezes, para assistir um filminho aqui, outro ali. Mas o pessoal está querendo informação verdadeira, né? Informações reais, não fantasias. Não gente com base na cara, com pintura disso, pintura daquilo, tudo falsidade. Então, as pessoas querem ouvir a real, né? Ninguém está querendo viver de fantasia mais. Mas ainda tem aqueles, né, que querem viver de fantasia, né? Aí bate o pé, xinga, fala que eu falo só bobagem. Eu falo bobagem, deixa eu falar menos bobagem. E é assim que tem que ser, e vamos que vamos. Aí, ó, tem mato à beira da pista. Em Roma tem mato na beira da pista. Eita, nós, hein? Aí vai, mano. Vá curtindo, vá compartilhando, vá se inscrevendo nesse canal maluco que um dia ainda vai dar o que falar. Vocês vão ver. Questão de tempo. Vocês vão ver o dia que eu tiver tempo para poder me dedicar a entrar nos centros históricos. Vocês vão ver o que vai acontecer, cara. O pessoal vai tentar me matar com isso. E aqui não tem limite, né? Aqui eu falo o que eu vejo. Se tá bom, eu falo que tá muito bom, como eu disse ali do posto. Atendimento espetacular. Se tá ruim, eu meto pau também. Se tá me agradando, eu agradeço. Se não tá, eu xingo, eu falo, eu reclamo. E eu sou o reclamão mesmo, e vamos que vamos. É assim que tem que ser, todo mundo tinha que ser assim. Tá bom, não reclama, mete a mão e põe pra andar. É vida que segue. Não adianta ficar com falsidade, sorrisos falsos no rosto, né? E assim que vai. E assim a humanidade vai andando. Vai andando. Vamos voltar para A1, a autopista, e seguimos até o nosso destino. Nós vamos parar antes, e é isso aí, vamos que vamos, agradecendo a sua companhia e sua paciência, e é assim que a coisa tem que funcionar. Grande abraço, fique com Deus e até o próximo.